7 de setembro, dia da independência do Brasil. Uma data comemorativa para nós brasileiros. Este ano, não ouviremos a batida forte do bumbo. Não ouviremos os agudos do trompete, nem os acelerados toques do timbal. Não teremos a marcação do surdo, nem ouviremos emocionados toques dos clarins e trombones. Não veremos, meus amigos, a correria para organizar a sala dos desfiles, nem ficaremos envaidecidos vendo os alunos desfilarem. Não terá aquele percurso eufórico até chegarmos à Praça Rui Barbosa e lá ser entoado com mais emoção ainda nosso magnífico hino. Não iremos nos deleitar com a apresentação brilhante da BAMOP, nem da banda marcial do Genipapo. Ficamos então com a lembrança saudosa do desfile registrado em nosso município. Saudações musicais.